A Guerra Galáctica. Um campo de batalha à espera da sua intervenção. Questão de tempo até que os terminídeos daqui se tornem abominações ainda piores. Temos que destruir o SCT antes que seja tarde demais. Esta operação visa dar um golpe duro contra o inimigo. Iniciando o salto MRL para o sistema Errata. Salto concluído. Coordenadas da missão inseridas. Lançamento de Hellpod iniciado. Toma! Toma!
granada! Destroyer aliado. Destroyer aliado unindo seu esquadrão enviando jornais para a zona de combate. Ainda tá bom! Best of the best. Live up to your name. Live up to your
carregador novo. A democracia preenche o meu recipiente. Teremos algumas mutações a menos agora. Parece que nós não vemos tantos insetos assim desde a Grande Guerra da Índia. Mas os Helldivers são vários insetos antes, então não vamos nos preocupar muito. Right? É, pra que temer?
O destroyer aliado abandonou o esquadrão.